Opa, dando sequência aqui no nosso canal aqui, ó. Fiz um simulado aqui, o rádio ligado numa fonte, né? Ele está conectado aqui diretamente na entrada do vatímetro. Referência em vatímetro, né? Referência em carga somos as nossas aqui, hein? Mas em vatímetro, o BG é um dos melhores. Ele que está com a escala aqui de 50 watts, tal. Tá, eu tenho que bater fundo de escala. Temos nossas cargas de RF com várias versões diferentes, ó. Essa vai com 100 watts, até 150 watts, com saída atenuada fixa. Essa aqui no caso é de 100 watts. Temos essa versão aqui, ó, de 150 watts, com saída atenuada fixa também, ou não, né? Essa aqui no caso é só uma carga de RF. Temos com amostra de sinal também, com sinal maior que 30 dB. Vai até 500 watts e fixa até 150 watts. Temos formato dissipador muito comum aqui para uso de bancada, ó, compacto. Essa vai até a versão de 150 watts. Esse aqui no caso aqui, ó, é de 150 watts. Só para a gente observar aqui, ó, diretamente aqui. Temos a versão aqui compacta aqui de aguenta picos de 100 watts, mas ela funciona até 50 watts. Temos a versão, ó, de N macho, N fêmea, N macho, UHF fêmea. A versão aqui de 250 watts. Com amostra de sinal também, se desejar, tá bom? Temos a saída aqui, lançamento aqui, ó. Vai até 150 watts. E começa com 50 watts. Essa versão N macho, aqui o conector é rente, o dissipador para evitar queda e danificar o conector, né? Temos a versão aqui, ó, N fêmea. E a versão que eu já falei aqui, N fêmea, mas temos N macho, UHF macho, aliás, UHF fêmea. O macho não temos, é como sai pouco. Mas UHF fêmea. E é isso aí, né? Vamos apertar o PTT do rádio aqui. Ele está setado na frequência aqui de 146. Meus amigos PY ou PRU aí. Vou apertar o PTT aqui, hein? Ó, ele está na escala de refletida. Não aconteceu nada, né? Então, potência reversa, né? A setinha aponta aqui. Vamos medir a potência direta aqui. Potência direta, ó. Dando aqui em torno de quase 40, 50 watts, dando 48 watts aqui. E é isso aí, ó. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aí por você ver nossos vídeos aí. Um abraço e até a próxima aí, hein? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários, hein? Valeu, hein? É uma forma da gente continuar avançando aqui. E gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, hein? Um abraço, valeu, muito obrigado. Tchau, tchau.